Salve família, Cantão na área, passando para informar que esse é meu novo canal de conteúdo, vai conter tudo, desde live até backstage, criação e etc. Então já deixa o like, se inscreve aí e bora. Vamos para a segunda aqui, que é Breno e Apolo versus JP e Doc. Essa aqui é o tipo de batalha que eu gosto, hein? Fumaça virou minha sombra, eu tenho rimas e joias na goia. Dentro desse ronda, tô em toque, tô dentro da minha sala. Inimigos fazem a ronda, eu escondo lucros e drogas na mala. Rap estatísticas, eu vivo de rap, eu tenho 19 anos. Vai! O fato é que o puto nunca vai ter beat. Quando o Breno tem drama, é sempre esse beat. Eu não aguento, por isso que eu faço show. Não tenho flow de Detroit, amigo, eu só tenho flow. Não importa a base, não importa o MC. Eu sou kamikaze, mato depois o Rio. Rimo na base, eu vim te destruir. Porque eu não quero o Detroit, meu rap é pra consumir. Meu rap também, mano, é pra consumir. Só que calma, na minha frente agora você vai sumir. Cê só reclamar disso, calma que aqui eu tenho dó. Vai reclamar do flow, vai vir fazer um melhor. Ai! Esse é o aluno, esse é o sensei. Vai lá, faz a sua rima pro flowzinho que eu te ensinei. Tá passado, não sei, se você entendeu. Você sai degolado, fure. Do que eu digo, não tá improvisado. Chega dentro do som que ele já ficou saturado. Mano, esse é o clima. Legal de verdade é muita ênfase e pouca rima. Mano, sem maldade começa a rimar. O JP não aprendeu, acho que alguém vai ensinar. Eu não preciso ensinar, quem me ensina é a plateia. Não faço o melhor flow, eu trago a melhor ideia. Você não entendeu, sua rima é rara. Esse é o Breno do melhor flow, mas esse flow é de outros cara. Não, não é o flow de outros cara. Calma que eu já vou fazer, na rima é boa que esse cara. Só que sem maldade hoje eu faço a rima improvisada. Você faz o flow do Jay Luke, já ganhei semana, moçada. Jogou na cara. 3, 2, 1. Mas é nesse momento que cê se atrapalha. Por isso que eu digo que tá só quem de navalha. Sabe por que eu digo e repito que cê tá dando falha? O flow daquele puto no que faz ganha batalha. Faz a rima, faz. Cê tá ligado, mano, que agora nós é eficaz. Cê tá gritando muito, mas tá rimando com a paz. Cê é menorzinho, começa a rimar e treina mais. E a senhora palma pro primeiro round. Valeu, valeu, valeu. Para a votação. Barulho para JP e Dark. Barulho para Apolo e Breno. Jurados, 3, 2, 1. 1 a 0. Breno e Apolo. Barulho. Tito França. Certo pente, rapaz. Cê é louco, o Apolo tá bom demais, mano. Que eu já faço essa pousada. Sabe que eu time você tá na trito. Um é um aluno meu, o outro é meu saco de pancada favorito. Ai, você tá na trito, mando bem, foi bem, bem. Ah, na cara não. Pego esse gol. Você tem rima, só que essa pante sabe que você errou. Derek, teve uma que a gente foi de dupla. Então toma essa semelha. E eu tive que no terceiro não pode vencer, então junte-se a ele. É. Por esse motivo eu te aniquilo. Saco de pancada e o saco de vacilo. Que nunca consegue fazer nada. E por isso, mano, eu assimilo. Sua rima é tipo ultrapassada. Como se você fosse dar um quilo. Tá ligado? Nossa. Quando rima de verdade, mano, eu trago a confusão. Ele ganhou do Jaya.
Valeu, rapaziada. Ficando tarde. Vou dar uma descansada. A mulher tá ali, ó, gritando, vem dormir. Dá licença, com todo respeito. Se o JP puder, por gentileza, ir tomar no cu, eu agradeço. Todo respeito, claro. Filha da puta, tá achando que a vida é... Caralho, tá achando que a vida é pancadaria? Porra, ficar batendo nos outros assim, pô? Ó, ó o flow. Já começou no flow, terminou como? No terceiro, não pode vencer, então junte-se a ele, né? Ó. Se tratando com a galera é tão fraca, que ela me lembra um crocodilo. Por esse motivo eu te aniquilo, saco de pancada e um saco de vacilo. Que nunca consegue fazer nada, e por isso, mano, eu assimilo. Sua rima é tipo ultrapassada, como se você fosse dar um quilo. Tá ligado, cuzão? A carinha de sapato dele. Nossa, tá pior! E na semana passada, fala quem ganhou de você? Quem ganhou de você? Pra você a resposta é dele, pra você já tá ferrado! Mano, você sabe que você também é meu saco de pancada. Você me ganhou uma vez, tudo bem, você é freguês. Eu volto com a minha zima e não dá nada. Você falou que a rima dele é um saco de vacilo, que ele é dar um quilo, eu não entendi, ô meu camarada. Você vai perder pro Apolo e vai voltar no choro. Ela cabe em um olho e pesa uma tonelada. Se fuder, rima que não é mana. Semana passada que é isso mesmo, é tudo que ela pede. Só que você perde pra estrela da semana. E você é foda, faz um verso, porque a rima do meu tempo agora. O que é de step, mata esse moleque. Se eu sou de detalhe, o que você vai fazer agora? É, o que eu vou fazer agora? Vou fazer o flow, mano, que eu inovei. Sabe que agora eu já tô no plano. Você é o MC da semana, só que eu cheguei pra ser o MC do ano. Porque eu tô duelando, o tempo demorou, só que ele chegou. Então para de fazer assim, eu te respeitei. Se você não me respeita, seu pai só caô. Mano, como que você é o MC do ano? Tem 4 meses que você faz flow. 2021 e 2022 eu fui o GOAT. O MC do ano eu já sou. Ai, que agora você é meu ouvinte. 2021, 22, 23. Peraí que é o MC do ano seguinte. Ele é o MC do ano seguinte. 2021, 22, 23. Não importa, meu mano, você sabe que eu faço a minha rima. Com certeza, mandando com sensatez. Você fala, mano, que você é o GOAT. Eu não entendi, eu sou cria da leste. Você pode ser o GOAT, que é o bode. Porque vai perder pra um MC que é cabra da peste. Não, nada a ver. No firma das contas e vai se fuder. Porque a sua rima é pronta. Ela é ponta do meu lado, teu JP. Usado. Abriu o pão, veio o show, fui com os patetas aqui tudo na minha frente. Mano, o Derek manda benzão, mano. O Derek manda bem, tá ligado? Ele manda bem. É... Mas essa entonação toda que ele quer pôr, na conclusão da frase, você não entende exatamente o que ele tá falando, tá ligado? Tipo, eu fico pelo menos nessa impressão, eu não consigo entender a última frase que é a punch. E provavelmente por isso o pessoal não tava pegando tanto, tá ligado? Mas o moleque é bom, mano, o moleque é bom, mano, papo reto. Terceiro, terceiro. Terceiro round, nada, ninguém vai, quem vai, quem vai? Do lado de cá, JP, do lado de lá, o Azino está a todos. Vai que vai, DJ do França, só o barulho do Márcio. Aí, levanta a mão geral, pô. Já acabou nesse braço. Aí, na moral, que não levanta a mão. Vai perder dinheiro que não tem. Geral, geral, geral. Geral, geral, geral. Geral, geral, geral. Ei, amor, trabalha tranquilo aí, eu tô fazendo a live e qualquer coisa eu vou te buscar, é 10 minutinhos, tá bom? Aí você faz tranquilo e não vem preocupado pra casa. Eu mando bem, eu sou.
respondeu, respondeu bem. Mas responde, essa porra aí vai pagar o quê? Se você não tem apreço, seu valor eu reconheço. Mas essa porra é arte, então não coloque preço. Eu não coloco preço, sem calor, sem rancor. Porque isso daqui tem o meu valor. Vai me dar o quê? Eu sou sujeito homem. Comida na mesa pra nunca mais passar fome. Nossa. Caralho, mano, vai tomar no cu, mano. Isso aqui é uma parada. Perdeu? Que cuida da nossa vida e salva várias. Na verdade, acaba com a minha. Sem maldade, você se fudeu. Eu não cometi suicídio, só tava tentando matar o cara que mata eu. Uma salva de palmas. Nossa. Mano, os dois, isso que é foda. É muito flow e muito conteúdo. É muita ideia pra absorver ao mesmo tempo. Tem hora que eu tô aqui, ó. Tá ligado? Eu entendo pra... eu entendo a plateia não gritar pra algumas rimas, mano. Eu entendo. O bagulho tá muito laica, laica, laica. E você fica tão concentrado querendo saber o que vai... o que vai vir, tá ligado? Mas, porra... que batalha, hein, mano. Brenos e Jota... que round, mano. Vai tomar no cu, mano. Diego de La Palmas. Diego de La Palmas. Escolha um e faça muito barulho, certo? Por ordem de rima. Barulho para JP. É, vamos voltar aqui.